Primeira vez que você enfrentou esse boss, você gelou, não foi? Com agressividade. Primeira vez que eu joguei esse jogo, que eu cheguei nesse estado, disse, nossa, da coisa demoníaca. E ele correndo atrás de mim, arrastando um machado. Feras por toda parte. Nunca vou passar por isso, eu pensei. Você será uma delas, mais cedo ou mais tarde. Aí eu tava pensando em deixar de jogar aí, por causa desse lixo aí. É que eu não sei.